sou emissora da rede Jovem Pan Master, para transmissão em rede nacional. Meus queridos amiguinhos, o Pai eterno e inefável, Deus infalível, Criador do Universo, das culminâncias do teu reino, do trono do teu poder, do alto de quantos olhos temíveis, tudo descobrem, tudo bem. Abençoe teus filhos com saúde, luz e justiça, que tua é toda glória, para todo sempre, o Pai. Meio-dia em Brasília! Pânico! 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 Vai começar mais uma tosqueira, é um pânico! Puxa, descarga e abra a torneira, vem fazer cocô! Quem for menino, tira o sapato e vai sentando bem no chão! Se for menina, fica pelada e deita no colchão! Pânicozinho! Pânicozeta! Vai começar o pânicozão! Tira a mãozinha da maçaneta e pega no meu berão! Tira o sapato e senta no chão! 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 Muito bem, com sem sapatos e sentado no chão, eu digo para vocês, olá, olá. Tudo bem? Olá, Miguel. Olá, ouvintes. Olá, Brasil. Olá, Brasil. Boa tarde, Brasil. Ah, boa tarde, Brasil. Muito bem. Estamos de volta aqui com Pânico na Jovem Pan. De novo, senão hoje é terça-feira. Mas as notícias não param de chegar e já tem a Champions League, já está na fase semifinal com o Real Madrid e Bayern Munique e Barcelona e Chelsea. GP da China. GP da China, Senna. O GP da China já de foi novo. Faz tempo. Foi mesmo. Foi mesmo. Quem ganhou? E agora o pessoal já tá que você é um jornalista informado. Ganhou? Eu só sei que o pessoal tá com medo do Bahrein, né? Porque tá com tanto conflito que não vai ter corrida ou não. Não dá um migué, não. Eu tô falando que já estão com medo os pilotos por causa dos atentados. Muito bem, Senna. Encerra o jornal. Encerra News. Palavras de otimismo com o bebê gigante. Palavras de otimismo com o bebê gigante. Esse é o famoso 16 toneladas. Boa tarde, rapaziada. Vamos nessa. Vamos. O plantio não é obrigatório, porém a colheita sim. Cuidado com o que planta. É isso aí. Principalmente se for mandioca. Ai, essa senhora, hein? Você já plantou mandioca? Aquela taluda. A taluda? Nossa, meu. Você já plantou? Cuidado, já plantei e já colhi muita mandioca em Uberaba. Couve, convida, couve. Quem você convidou, couve? Creche do Nicolás. Tudo bem? Hoje, devido a muitos pedidos. Verdade. Um fala que eu te jogo. Gostoso, ai, que bom. Muitos pedidos, muita gente. Inclusive tivemos uma passeata aí na porta da emissora e estamos com medo. Sim. Então nós vamos atender a população e fazer um Fala Que Eu Te Chupo. E nesta terça-feira também. Aos ouvintes. Em homenagem aos ouvintes que querem ter uma voz ativa dentro da Jovem Pan. Querem ser mais participativos. Boa. Participação agora não, meu filho. Não. Uma piadinha pra trouxa? Tenho. O que é uma piada pra trouxa, Senna? É aquelas piadas que... ri sozinho e não sabe o motivo. Não. É a piada que se você ri, você é um trouxa. Exatamente. Entendeu? Então vamos lá. Iniciando agora, piadas para trouxas. Senna tem uma, hein? Você tem, Senna? Tem, mandaram aqui pelo meu Twitter. Então, né? O Senna vai contar. Então deixa lá, o vai lá. Qual é a quantidade de memória RAM que tem na seleção do vôlei da seleção brasileira? Não, você vai falar mal do vôlei do Brasil. Qual é a quantidade de memória RAM que tem na seleção de vôlei feminino? Brasileira. Brasileira ou masculina? Na seleção de vôlei do Brasil, masculina. Masculina do Brasil? É. Qual é? Memória. Memória RAM? Qual é? Um giba. Nossa, velho, meu. Olha, o outro riu. Um giba. Foi legal. As mulheres da lentilha. Elas são tão belas. Vamos ver suas panelas. O solvinte é malá. Calma, perdão, não vem da lá. Já está na hora. Vamos ver, vai começar. Vamos
bem, é o seguinte, queridos. Pois não, Bilhar. Pois fazer não. Faculdade em casa, no trabalho ou no polo presencial? Bom, hein? Mude seu jeito de estudar. Venha fazer Uninter. Vestibular agendado e pós-graduado à distância Uninter. E olha, as inscrições estão abertas, tá? Além da liberdade para organizar o tempo do seu jeito, você ganha cerca de 30 livros e DVDs de todas as aulas. E mais, pintou aquela dúvida durante a aula ou mesmo na hora de fazer o exercício, é só você ligar para uma equipe de tutores que está à sua disposição. Boa, boa. A ligação é gratuita e, se preferir, você pode mandar um e-mail. É isso aí. E olha só, o Uninter tem alunos com a maior nota do Brasil no Enad. Boa. Superaram alunos de faculdades presenciais, hein? Em desempenho. Você entendeu? Beleza. Os alunos que fizeram o Uninter superaram alunos de faculdade presencial em desempenho. E você sabe que aí faz a diferença. E você também quer fazer a diferença estudando de um jeito novo e prático? Vai. Então fique ligado. Vestibular agendado e pós-graduação à distância Uninter. Eu vou passar o telefone agora, você pega um papel, pega um lápis, um batom, qualquer coisa. 0800-704-1234. Liga lá agora. 0800-704-1234. Ou então, se você tiver online, grupouninter.com.br. Muito bem, queridinhos. Ouvinticos. Ouvinticos. São pessoas tão legais. Alan. Alô. Quem fala? É o Delton. Delton. Melon. Não, Celton. Celso. Isso. Celso. Fala, Celso. Beleza, Celso? Beleza. O Delton. O Celso. Não, Celton. Celso. Isso, Celton Ricardo Santos Moura. Ou então é Celso. Isso, Celson. Celso. Ah. Delton. Não, Celson. Celton. Não. Santon. Celton. Tá. Nelson. Sonso. C-E-L-S-O-O-N. Tá bom, fala, o que você quer? Cara, chama Sonso. Sonso. Eu tô tentando já de uns dias querendo ganhar uns ingressos. Quantos ingressos você quer? Quantos ingressos você quer? Ah, eu tô querendo um ingresso pra mim e pra minha namorada. Tá legal, então tá. Vamos lá, senha. Tramandaí é uma. Vai. Tramandaí é uma. Vai. Pontinhos. Se você acertar, você leva. Valendo boné e um par de ingressos. E a camiseta do cine. E a camiseta, não, a camiseta dos Simpsons. Tramandaí é uma. Vai. Palavra é premiada. Uma Vespa. Jogo dos pontinhos. Errada. Resposta. Tramandaí é uma Vespa. Segunda chance. Silveirinha. Palavras com W. Pontinhos. Palavras com W? Não. Jogo dos pontinhos. Aí você me pegou. Oi? Tem mais uma. O garoto Xuxa está com dor no cu. Pontinhos, é. Com dor no cotovelo. Muito bem! Acertou, boa, Celso, só que você boa. Perdeu, porque foi a segunda chance. Só o prêmio, ingresso na primeira. Só o prêmio de consolação. Você ganhou uma. Você vai ganhar a faixa, eu amo o Restart. Isso. Você vai ganhar na cabeça. A faixa da cabeça do Restart. Isso. Tá bom? Me ajuda aí, você nós pode, vamos não, te ajudar, irmão. Você ganhou só a faixa do Restart. Nós vamos te dar um empurrão. E o pôster autografado. Opa! Tá bom? Ô, louco, é isso aí, bicho. Tá bom? Valeu. Porra, um abraço. Tchau, Celso. Tchau. Vambora. Tá de brincadeira. Alô. Que isso, alô. Cara. Alô. É a turma do Chaves. Nossa. É a turma do Chaves. Jesus. Você é quem da turma do Chaves? Eu sou... Adivinha. Chaves. Nhonho. Não, você é o... Seu Barriga, eu sou Nhonho. Nossa senhora. Ô, irmão, você tem família, tudo certinho? Eu tenho. Você perdeu o pai ou a mãe seu cedo? Pai já falou, seu pai já pegou você ligando e falou, como você é trouxa. Olha ele. Deve ter falado várias vezes pra você, né, meu? Olha ele.
Olha o putz, a filha imbecil. O Bola fez uma pergunta. Seu pai já te chamou de tonto? É, de tonto ou não? Viu? Seu pai, deixa eu falar uma pergunta. Ouve, fazer uma pergunta aqui pra você. O Bola perguntou pra você. Por favor, Bola, repita a pergunta. Eu queria saber se teu pai já te chamou de trouxa, de tonto. Você fica me chamando de tonto? Não, tá, não te chamei, irmão. Se o seu pai, já te chamou. Chamou de tonto? Não, lógico. Algum não, amigo seu já te chamou de tonto? Eu não sou tonto. Então que nós é vamos isso, ser véio. Seu amigo agora e chamar você te dá um toque. Você é um lixo, irmão. Você é muito tonto. Tonto, meu. Nossa, cara. Pra não falar com B, que você é um bó, é isso? Alô? É, mas não pode falar. Quem fala? Túlio. Túlio de onde? Belo Horizonte. Fala, boa, Túlio. Tudo bem, cara? Fala. Bom? Tudo bom, amigo? Tudo bacana. Ah, então tá bom. Como então, é que vai, aqui, BH? Aqui tá de sempre, né? De sempre? Aí, tá chuva. Ah, barzinho, né? Fechinho. Pô, barzinho é importante, né, meu? Isso é bom. Né? Mulherada. Aí é bom de cachaça, mulherada, irmão. Sempre, né? Mulherada é sempre. Ô, Emilhão, mas foi bom te ver na Band lá, desde quando você sorteou o Chevette lá, que eu não te via por lá. Mano. Sério, é verdade. É verdade. O Chevette 4 portas. Eu tenho um clássico no YouTube, que é o sorteio. É quantos pinguins aparecem na Copa. É. Mas não, a Chevette. Eu vi no YouTube. Oh, que chique, meu. Graças a isso eu tenho um belo saldo bancário hoje. Exatamente. Né? Vou fazer faz tempo que ele trabalha, faz irmão. Faz tempo que eu tô na luta. É. Não é? É Chevette, o nego sorteou. A DirecTV era na Band também, né? Era na Band. Era na Band. O cara acompanha o trampo do velho. É, o cara te acompanha, Emílio. Seu fã. O cara é teu fã. Muito bem. É só isso? Ah, é só isso mesmo. Cara, boa, vem BH. Me tirar esse puta caipira aí, vem me tirar. Tirar, pô. Que você alugou Chevette. É, pô. Deixa o cara trabalhar. Culpa de ser velho, pô. É questão de ser velho, que você trabalha desde moleque, mano. Deixa o cara trabalhar, fica com inveja. Alô? É, tem nego que tem 30 anos no trabalho, né? É, uns vagabundos, é. Alô? Alô? Quem fala? Mariana. Mariana de que lugar? Mariana de que lugar? Oi? Barreira, seu nome? Mariana. Ah, Bariana. Barreira. Bariana. Não, é Bariana. Barreira. Não, é Bariana. Entendeu? Pois não, Barreira. Fala, Bariana. Barreira. Mariana. Barreira. Bariana. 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 Pois não, Bariana. Pode falar, Bariana. Mariana. Da onde você fala, Bariana? São Paulo. São Paulo. O que você quer? Ingresso? Com a música. Uma música, vai. Adele. Adele. Canta um pedaço pra nós aí. Cadele, como é que é o nome? Cadele. Cadele. É Cadele? Cardele. Cardele. De Pitarelli. Cardele. Cardeal. O Tardelli. Chuveiros Cardeal. Fala. Caraca. É Barbelli. Sarelli. Como é que canta a música, fia? Vai lá, vamos lá, Kyu. You are the one, I make me feel so real. Alô, quem fala? É o Pablo. Quem? Pablo. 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 Talo. Oi, Emílio. Talo. E aí, Talo, beleza? Pois não, Talo. Paulo, fala, Paulo. Então, eu queria contar a história aí, meu, que eu frequento a The Week ali, entendeu? Eu faço um som, sou DJ. Sobrou pro Rui Chapéu. Não, eu queria falar uma cena que eu vi aí do Christian Pior. Mentira, meu, que você não é DJ da The Week, qual é seu nome que eu conheço Pablo. Todos? Que não existe DJ Pablo, querido, você nem é residente, mentiroso. Não, você não é DJ. Deixa ele aprenda falar. Aprenda a mentir, pesquise. Calma. Não existe Pablo. Deixa o Talo falar, deixa ele falar. Se você não deixar ele falar, é prova que você tá com medo do que ele vai falar. Pra galera aí, como é que ele chaveca com os caras lá, meu? Que eu vou acompanhado, queridinho. Como é que se eu chaveco com alguém, eu vou acompanhado. Olha, não, ó, deixa eu te explicar uma coisa. Ó, quando a gente monta uma mentira, a gente vai na raiz, procura saber tudo direitinho pra não dessa gafe. Porque você está mentindo. Escuta o som. Escuta aí, deixa o cara falar. Pera aí, deixa o Talo falar. Pode pôr, vai. E o melhor é o Carioca aí, dá um ligue. Vai, mudou. Dá um ligue. Vai lá. Vai lá, só um minuto. Vai. Tem pressa não, dois, vai. Três. Só um minuto, peraí que travou, tá ligando, meu celular. Tá ligando aqui, a vitrola. Ah, ele quer botar a música da hemorroida, escuta, vai. Aí, já não, sei. Ô, Christian. Vai. Escuta aí, meu. Calma aí, só um minuto aqui que eu tô abrindo aqui, meu celular tá ruim aqui. Tá ruim, não tá foda, tá. Né? Não, Zé celular. Não, segura que aí. Que marca é seu celular? É iPhone. iPhone. Porra, é, tá bom, deve ser aquele Xing Ling. É o iPhone. Os nego monta iPhone. Lá em Balafim, não. Calma aí, dá uma segurada aí. Rapidão.
Em Electro. Ó. Carioca, demônio pode sentar. Já couve flor vai que estourar. Ó, que bonito. Que bonito isso. Fala pro Carioca com a lá pra dar um salve lá na quebrada lá. Ó, oh, que bonito. Parece uma reza. Bonito, né? Bonito. Música, Gabiru. Melhor, né? Melhor tocar música? Melhor, né? Eu acho também. Melhor, então vamos lá, Gabiru. Vai. Vinhetinha. Carioca. Então, carioca? É hemorroida. Boa noite. Que é isso aí, é um aplicativo que fica fazendo música. É um aplicativo. É. Você fala, ele fica montando a música. Vai de música, Gabi. Estamos de volta aqui, essa é a Jovem Pan, a maior e melhor rede de rádio do Brasil. Você pode ligar e conversar com a gente hoje. Fala que eu te chupo bem gostoso, até você enjoar e falar: para, eu já enjoei, não quero mais que você me chupe. Ai, Emílio, mas tá gostoso. Então eu chupo. Fala que eu te chupo. Muito bom, muito bom. Bola, você sabe que eu me lembro? Pois não, daquelas mexericas Ponca. Tá delícia, hein? Não existe mais esse tipo de mexerica. Existe. Existe. Opa. Custa dois. Vou trazer pra você. R$2 a dúzia. É uma coisa que você chupava com muito prazer. Você vinha com a mão fedendo mexerica umas duas semanas. Exatamente. Mas aquilo é bom demais, né? É algo que fede muito depois. Fede, fede. Fala, bebê. Mas é bom. Você prefere mexerica Ponca ou mexerica... O normal. Normal. Qual que você prefere? Grande sem toca. Normal? A Polcã você não gosta? Não. Qual é a diferença da Polcã pra normal? O cheiro que fica na mão? Não sei. Não, eu não sei, Emílio. Fiapos. É, e é que a Polcã, ela é maior e mais docinha. Porque isso aí também tem a outra. Eu compro a lá outra em Floripa. É mais ácida. Isso, lá em Floripa era no sacolão. Eu sempre comprava. Era R$1 e cinco. Eu achei que você comprava na farmácia. Eu achei que você comprasse na casa de material de construção. Na farmácia também. Sacolão é tão classe C. Hortifruti, querido. Ai, mas é que é mais barato, né? Porque tu fazia estágio. Você já viu o sacolão do vovô? Uma rede? Porra. Não, essa rede é gigante, tem. Mas estou disposto a ver. Tem Floripa ou não? Tem Floripa? Não, em Floripa não. Tira a mão do microfone. Alô? Eu vou abrir um negócio. Oi, desse. Gente. Quem fala? Oi, Emílio, tudo bem? Que emoção, tá falando a primeira vez com vocês. Quem é você? Credo. Oi, Boleta, tudo bem, Boleta? Beleza. Oi, Evandro, tudo bem, Evandro? Oi, amor, tudo bom, querido? Tudo bem, e vocês aí? Estamos gatos, beleza. Garotos, parceiros e brejinhos. Ganhou na Mega Sena, irmão? Muito, muito bom. Beleza. Oh, legal. Você tem alguma coisa boa pra contar pra gente? Ah, meu, eu tenho uma piada, rapidinho. Vai. Você sabe por que o japonês nunca perde a moto? Porque amarra. Pega e amarra. Eita, piadas nossa de trouxa. Nossa senhora, hein? Nem eu conheço. Isso aí nem um garoto xuxa. Isso é piada de trouxa. Você foi tá garantido. O que você tá faz louco da vida? Eu? Ah, eu trabalho, cara. Eu moro aqui no ABC. Que lugar do ABC? ABC. Em São Bernardo. São Bernardo. Você faz o quê? Você é metalúrgico? Eu trabalho em metalúrgico, cara. O que você... Qual é a sua função, né? Eu trabalho aqui na Otis, aqui, velho. É torneio... É aquele tom do elevador. Ai, não acredito. É o filho da... Como eu rezo pra ceder o... Você não sabe o que a gente reza no fosso, pra você, véio, morrer, cara. Tá cara maldito, meu. Como é que você chama mesmo, irmão? Luiz. Luiz? É o Luiz da Otis. É o Luiz. Mas é Luiz o quê, meu? É o Luiz Nista. Luiz Lista? Não é lista, não, é Nista, oh. É de navio e é... Vou pôr na boca então do saco. Não, não, pessoal, se alguém da Otis estiver ouvindo, manda esse cara por embora. Por favor, a empresa Otis, essa empresa séria. Pô, empresa manda boa embora esse funcionário. Como é que tem um vagabundo desse trabalhando na Otis, velho? Hello! Hello! Alô? Quem fala? Por gentileza, eu gostaria de falar no comercial. No comercial? Sobre o que seria? Jovem Pan. Oi? Sobre o que seria?
É, eu gostaria de consultar a tabela de preços mais audiência. Opa, aí é uma coisa que nos interessa muito. Mas você ligou para o número de ouvintes e nós estamos no ar. Você tem algum produto para fazer propaganda, é isso? Ah, então, não, no momento não. O que você mas para que você quer saber, então, a tabela de preços? É. Esse bolo é muito bobo. Você é bobo, não. A gente quer saber a tabela. Você não tem produto para anunciar, mas você quer saber a tabela de preço, não entendi. Claro que eu tenho produto para anunciar. O Emílio perguntou se... Eu sou de uma agência de publicidade. O Emílio perguntou... Que agência? Eu tô trabalhando, não tô brincando. O Emílio perguntou se eu tinha. A gente também. Então, já estamos no ar, você já pode fazer o anúncio. É, qual que é o produto? Ah, então, na verdade, eu quero a tabela de preço. Se afinou, hein? E audiência da rádio. A audiência não, é a máxima possível. Audiência é melhor. Estourada. 48. Primeiro... Você não vai achar uma rádio com mais audiência. O Pânico é primeiro lugar na classe AB. Sabe o que é classe AB? Deus do céu, viu? Você sabe o que é classe AB? Venda. Eu não faço nem ideia. Você não fez publicidade? Não. Você não sabe os dados do IBGE? Como é que você atinge, então, os nichos? Pera aí, ó, tô falando com ela. Querido, Emílio. Você sabe a nossa audiência? Amiga. Primeiro lugar na classe AB. É o melhor CPM do rádio brasileiro. Você sabe o que é classe AB? Não, não faz analfabetos e burros. Exatamente. Muita audiência, sobra audiência. Pode anunciar aqui que você vai ficar rica. Você vai ficar milionário. Ficam de sacanagem, eu tô trabalhando aqui. Não, então, nós também estamos. Muito bem. É outro número aí, você ligou errado. Liga no outro número, tá, agência? Então me passa o número. Fala com o Clóvis. Mas também aqui não é a telelista, né? Pra passar número também, né, meu? Apesar de vocês estarem me maltratando, mas eu gosto muito de vocês. Obrigado. Pode passar o número, Emílio. Eu sou muito fânico, escuto muitas palhaçadas que vocês fazem. Manda a amostra grátis do produto pra nós. Isso. Por favor. Tá bom? Meus amores, manda o telefone pra mim. Nós vamos mandar via qual e-mail. É o telefone comercial? 3284-1422. 3284-1422. Isso. Liga lá, fala que você falou com o Marvio. Isso. Então, pede pra falar com o Marcelo. Marvio. Marvio. Biba, você procura. Biba, tio Biba. Marcelo tá Biba. Marcelo Biba. Marvio é o gerente de execução. Vocês estão confundindo a cabeça da cliente. Marcelo Biba. Marcelo Biba. Marcelo Biba, já tá bom? Aqui. Um beijo. Marvio. Tchau. Tchau. All right. Vai sair o clique do Wanda, irmão. Alô. Alô, quem fala? Marcos de Indaiatuba. Pois não, Indaiatuba. Indaiatuba. O que tem de bom em Indaiatuba? Tem nada de bom, amigo. O aeroporto, a praça. Indaiatuba não tem o bar do Pezão? Ô, carioca dançando aí, tá bonito essa praça Zidane aí atrás, hein? Porra. A praça Zidane. Chamou de careca. Mas é assim que a sua mãe também a gente faz Zidane. É, ela gosta de. De uma cabeçada. Ficou careca. Assim de tanto a sua mãe passar o queixinho dela. Fala, o que você quer? Eu tenho, porra. Azar o seu. Sorte é folgado. Tá bonito esse Gabiru aí, hein? Ó, tá bonito. Ó, você, e você tem que se meter. Tá tirando você, Gabiru. Um cara de Indaiatuba. Falou que você é bonita. Um capial de Indaiatuba. Cara que vai dormir, tem minhoca na cama, tá ligado? O pé vermelho que vai embora, ele vai embora com a enxada na turuna. Isso. E depois ele reclama. O cara tem uma turuna e uma enxada. A última que lançou foi 83. Os bens dele, quais são os seus bens? Uma enxada e uma turuna. E gosto de ficar tirando os caras. Vai, Zé Moringa. Fala aí, Zé Moringa, vai dar tudo. Eu quero falar com esse bonitinho do Gabiru aí. Olha o óculinho dele, olha que estilo, hein? Ó, o cara tá tirando. Tá acabando com você, Gabiru. Não zoa o Gabiru, não. Vai falar o que falta, seu merda. Nossa, velho. O que é isso, Gabiru? Nossa, meu. Tá louco. Nossa, boca mole enlouqueceu, velho. Tá louco, boca mole. Alô. Putz. Alô. Quem fala? É isso, Gabiru. Como é que você fala assim, Gabiru, com o ouvinte? Você tá louco. Alô. Você ficou nervoso, Gabiru. Alô. Fala, Emílio. Quem fala? É o Chaveiro da Baixada. Fala, Chaveiro! Fala, beleza, irmão? Tudo bom, Chaveiro? Como é que... Tranquilidade. Quantas chaves já fez hoje, irmão? Hoje eu fiz umas 10 chaves. Aí sim. Quais são as novas, Chaveiro?
Nossa, opa, tá com gás. Caiu, tá. Caiu. Alô? Soltando pum, hein? Alô? Olá. Quem fala? Aqui é o Alexandre da Vila Sônia. Vila Sônia? Isso. Boa, Vila Onde Sônia? É Vila Sônia? É Morumbã. É perto do Butantã, cara. Boa, Vina, boa. Perto da Zona Oeste. Vai ter boa, metrô garoto. Aí agora, não vai? Vai ter metrô aqui perto da gente, aí, graças a Deus. Aí sim, hein, filho? Você conhece a Sônia? Por que que chama Vila Sônia? Então, eu não sei. Tem algumas vilas aqui, né? Vila Sônia, Vila Andrade. Eu não sei por que que a galera deu esse nome, não. Depois eu vou contar pra Vila você. Sônia Abrão. É. Ah, tá. Fala. Prazer em conhecer. Isso, maior. Prazer, prazer é nosso. Obrigado, irmão. Fala, Vila Sônia. Então, meu, eu tava passeando aí esses dias pelo Instagram. Uma luz subia. Tava passeando pelo Instagram. E os lampejos do varol. E os recebidos lá de cima. E a visão dos perigos de chegar. Angra dos Reis e Ipanema. Mas e aí? Iracema e Itamaracá. O que você fez? Porto Seguro, São Vicente. Braços abertos sempre a esperar. Pois bem, cheguei. Fala, Vila Sônia. Não, então, porque eu odeio quem fuma e eu achei a atitude dele repugnante. De eu não quem? Gostei. De quem? De quem? Do impostor? Eu fumo charuto. Não gostei da atitude, achei pô, repugnante. Acho que cara, você não é uma foto morrer, fumando. Uma luz azul me guia, com a tristeza e a lampeja do farol. Mas por que isso? Não, porque eu não gosto, eu acho exagerado. Indignante, assim, uma atitude de incentivar o cigarro. Quem, mas ele quem saiu numa foto fumando, é isso? É, eu? Tava passeando pelo Instagram e uma foto de fumando. Beleza. Iracema e Itamaracá. Quem que tá fumando? Portão e Porto de Galinha. Ô, Vila Sônia. Ô, Vila Sônia. Ô, Vila Sônia. Quem que tá fumando? O impostor, cara. Tá bonito, um belo exemplo, é. Uma porcaria, vou parar. Muito bonito. Você tá com o pulmão podre, cidadão? Eu tô, é uma porcaria. Tá. Mas eu fumo. Você fuma, impostor? Charuto. Você fuma? Fumo. Charuto? Coisa só feia. Na charola. Fumar só é um... na charola. Fumar não serve pra nada, impostor. Ah, alô. Nem... Bola que me incentivou. Alô. Caiu, que bom. Agora com o pé minha. Se você é da minha turma, você precisa pegar o maço. E você só tem que passar lá. Isso. Na hora nossa, do sufoco, velha. Não precisa se apertar. Passa na losango. Nossa, quando a mão coça. Eu adorava essa música. Ele tá cantando a música do Leonardo. Passa na losango quando a mão mas coça. Mas ficou parecido, não ficou não? Quem é você, ficou, irmão? Você podia ficar parecido com um cadáver também, que isso é legal, é. Quem é você? Ah, eu acabei de ligar, é o Túlio. Se você quiser, pode cortar essa parte segunda-feira. Ai, ai, ai. Cara folgado, velho. Você é bem malandrão, cê né, Túlio? Você é bem folgado, meu. Você é bem malado. Cortar a parte de segunda. É. Mas a imitação ficou boa, não sei. Se ficou ruim, eu não vou fazer mais. Ficou uma beleza, ficou irmão. Ficou bom, ficou bom. Ah, como mesmo? O cara sabia que era o Leonardo que tava falando. Lógico que eu sabia, pô, cantando a música do Losango. Vai lá, mais uma. Vai, mais não, uma. Não, só sei cantar. Eu posso deu cantar medo. Uma música nova? Vai, uma música vai. Nova com a voz do Leonardo. Vai, então. Vai lá. É lógico que não vai. Vai pro inferno. Vai. Vai pro inferno. Isso, pro poço. Pode tocar uma música, Gabiru? Pode. Vamos lá? Vamos. Segura aí mais um pouquinho. Segura que é tua, né? Ai, ai, ai. Que delícia. Ai, que comichão que dá esse tipo de música. Oi, tudo bem? Você vem sempre aqui no lounge. Vamos sentar ali no lounge. Tenho vergonha. Tomar uns drinks. Bater um papo. Quem sabe algo mais no final da noite. Você mora aqui na região? Bela Vista. Ah, eu estou de passagem. Eu sou um microempresário de Goiânia. Que delícia. Mas eu sou casado. Tem um flat aqui e eu venho para São Paulo para tostar. Pode ser com você, garotão? Sim. Vamos lá? Vamos. Você está nesse hotel? Estou nesse flat. Então, por favor, chame os rapazes. Ai, oito. Você tem amigos? Quatro. Quatro rapazes? São garçons. E aquele menininho ali, Seninha? Ele você ele... quer participar da nossa festinha? Vamos lá, meu gordão. Eu pode entrar, as biba. Vai quatro. Ai! É mesmo. Que é?
A voz é... Ai, ai, ai. Se muito você bem. Fosse Biba, você seria Biba Urso. Vamos atender ouvintes, é bater um papo, conversar. Biba Urso. Podemos conversar com ouvintes? Vambora, alô. Vambora. Emílio. De novo. Porra, cara, de novo, meu. Será que é comum desligar na cara das pessoas? É bem comum. Deixa eu falar, cara. É bem comum. É muito comum, lá da terra de onde você veio, desligar o telefone. Da terra da onde a gente vem, a gente desliga. E se tiver perto, a gente bate também. Tá butinada na cara. Que horror, isso é uma tremenda falta de ética. É, falta de ética é você ligar toda hora. Pô, aqui, você irmão. Não percebe que você enche ligando toda hora, patologia? Patologia, você tá? Olha só, com uma pessoa graduada que nem você, isso não é legal. Eu não sou graduado, não. Não é legal. Graduado fala, em quê? Então fala, patologia. Você tem 15 segundos pra falar. Sim, graduado em travestilogia. Em quê? Em quê? Travestilogia. O que, que é travestilogia? O Evandro é graduado em travestilogia. Eu tenho só oitava série, eu quis ser graduado no quê? Eu digo em fazer uma performance de rua, eu digo isso, entendeu? Ai, tá legal, já. Você não tá falando nada com patologia. Você liga pra não falar nada, entendeu? Fala o que você quer, vai, patologia. Bom, acho que eu vou mandar meu currículo pelo e-mail pra trabalhar na rádio. Não, não quero não trabalhar, não precisa, cara, na boa. Tá bom? Entra no site da Cato. Alô? Oi. Quem oi. Fala? Olá. Boa tarde, seu Paulo. Tá falando com Pedreira. Carlos Pedreira. Oi, Pedreira. Oi, fala. Pode falar. É que eu gostaria de falar ao vivo lá no... Então vamos falar ao vivo. Estamos falando ao vivo com o pessoal. Qual é o pessoal? Do Pânico. Pode falar. Você quer falar com quem? Evandro, Garoto Xuxa. Diz que dois ou impostor. Hã? Eu queria falar com o Emílio. Emílio não veio hoje. Eu tô no lugar dele. Só tá o Emílio Sussu hoje. Felizmente, Emílio... Teve um desarranjo. Com a galera? Oi, então pode falar. Oi, a galera está te ouvindo. Como é que você chama? Oi? Eu chamo Alessandra. Eu moro aqui no Oiapoque. No Amapá, longe. Que beleza. Oiapoque fica onde? É pra mais longe do Chuí. Onde é que fica? Do Oiapoque. No Amapá. Onde é que fica o Oiapoque? Fala no isso. No Amapá. No Amapá, boa senhora. É o Amapá. Pará. É isso aí. Fala, Oiapoque. Pois é, eu gostaria de falar com vocês. Fala. Tô muito fã de todos os pessoais aí. Obrigado. Você sabe por que, que o Oiapoque chama o Oiapoque? Vamos ver se é bom. Oiapoque. Pois eu não sei não. O que quer dizer Oiapoque? É, eu não sei o que significa. Você não sabe? Apoque? O Apoque? Quem que era o Apoque? Era o pai de quem? O Apoque. Era o chefe da tribo. Aí falava: oi, Apoque. Exatamente. O homem branco chegou lá e falava: oi, Apoque. Oi, Apoque. O Apoque respondia. Ele era o chefe da tribo. Era o cacique. É. E aí ficou: oi, Apoque. Exatamente. Ele falava: e ela não só sabe. Isso, Apoque. O que sabe. Mais que você quer da gente? Oi? Ela é lenta, né? Ela é uma linguiça. Deve estar com uma deve estar com uma hoje malária. Nós faremos... Faremos. O quê? A Fazenda? A Fazenda vem. Opa! A Fazenda vem aí. Muitos pedidos para Rubens Pitaroca. Rubens Pitaroca, daqui a pouquinho. Isso é bom demais, velho. Daqui a pouquinho, tema livre ou a Fazenda? Você escolhe. Você escolhe que tá estando ali. Alô, então próximo bloco. Teremos ele. Alô. Tá bom. Quem é? É o DJ Spectro, tudo bom? DJ Spectro? Nossa senhora. Fala, DJ Spectro. Tá tudo bem aí com você? Tá tudo lindo. O que você quer? Eu queria te mostrar um som que tá bombando em Ibiza. Opa. Cara. Vai lá, põe aí. Vai colocar o som. Vai lá. Então calma aí, vamos lá. Vai lá, Spectro. Gosta de tostar. O Senna gosta de tostar. Spectro, é o que te aguarda, meu filho. Vou mandar. O Senna gosta. Olha, a música tá bombando em Ibiza, oh, velho. Esse Spectro vai ver. O Senna é Biba. Biba Senna. O Senna gosta de tostar. O Senna gosta de tostar. Já tá assado de tanto sentar. Já tá assado de tanto sentar. Senna moça. Senna moça. Eu vou fazer um boicote, mas não tô querendo marcar. Ô,
música é essa, Senna? Ele tá bravo, o hein? É que é isso, Senna? O espectro vai ver o que... Senna é moço! Senna! E já mandaram no Twitter, essa música tá bombando mesmo. Ibiza. O Senna gosta de tostar, chama a música. Vou pegar aqui a espingarda pra acertar lá. Toca na The Wicked dele. Toca na Sério, The Wicked, Senna. Vou mandar uma espingarda pra pegar o Senna aí. Gosta de tostar. Senna, moça! Ai, meu Deus. Ô, do Seninha. Céu. Toca uma música, Gabiru. Pode ser ou não? Pode ser, chega aí. Então vai lá. Don't play ou play? Play ou don't play? Don't play. Don't touch ou don't play? Don't play. Não, don't play. Don't play, não toque, Gabiru. Don't touch. Don't touch. De botão. Don't quê? Don't touch. No botão. Da hemorroida. No botão. Agora. Alan. Alô, moçada. Quem fala? É o Dinho. Preto aqui. A imitação do Dinho Preto. Ai, do Dinho, quem é você? O Dinho depois caiu do palco. Você é tão acostumado. Nossa, ele tá gripado esse dia. Quem é você, cara? Ele deve ter saído do manicômio, meu. Ah, quem é você? Vai de bruxa. É o vídeo. Eu acho que tomou óleo. Show de imitação, hein? Caminhão. Pra acordar esse jeito. Pelo amor de Deus. Café. O cara tem dois. Caminhão. É, ele faz o trio mendigo na emenda. Fica vendo. Olha aí, ó. É o encosto, né? Isso aqui é o dois. Exatamente, velhaço. Olha aí, a Max e Goiabia, colega. Quanto tá imitando eu, vai. De novo o mendigo, ele volta. Senhora, dá um colega. Dá um caminhão nele. É colega. É marca igual. Quem é você? Ah, vai dormir. Vai te catar, vai, o trouxa. Ele... Cara, imbecil. Alô. Oi. Uma moça. Moça ou menina? Um beijo pra você. Moça ou menina? Responde a pergunta, mal educada do inferno. Tá acabando o crédito. Ai, coitada. Alá. Alô, Zutsu. Nossa, vai te catar, cara. Vai pro inferno, irmão. Vai, meu. Alá. Emílio. Nossa senhora. Agora é a Xuxa ligando. Festival de imitação. Não é, cara, deixa eu falar. Posso falar bem sério? Meu rei. Posso falar é sério? Ivete. Deixa eu... É Ivete Sangalo, gente. Direto de Salvador. Vai, vai, não. Pede pro... Como chama? Vai, Ivete. Filho, seguinte, ele, bichinho. Meu rei. Pede pra entrar o... Deixa ela falar. Ó, Ivetinha tá aqui, se candidatando, entendeu? Pra ser a nova integrante do Pânico. Menino... Cadê Sabrina Sato? Cadê Carol Martano? Não existe mais, entendeu? Não, não. Nossa, olha uma coisa. Que ideia, Sabrina? Eu não posso deixar que o tempo te leve jamais para longe de mim. Nossa, velho. Muito bem. Vai ser uma rola aí. Muito bem. Muito bem. Parabéns. Não, tem que entrar o nosso chão. A todos os imitadores do Brasil. A todos os imitadores do Brasil. Mas agora eu vou destacar. Agora ele vai comprar Rubens Pitarelli. Rubens Pitarelli. Para fazer uma ligação. Com muito carinho. Pode ser? Pode ser. Vai lá, Pita. Então, Pita agora. Ou ele vai fazer a fazenda, ou ele vai fazer o que ele quiser. Boa, Pita. Tá boa, bom? Boa. Pode ser? Arrasa. Rubens Pitarelli. Vai lá, meu filho. Ó, querido Zurita, que imenso prazer novamente de volta, sempre na atividade. Como é que você tá? Não me responde? Então tá. Passou pomadinha no cabelo, tá super hidratado, viu, Zurita? Vamos combinar de ir na sauna do Clube Hebraica de São Paulo, comer uma belíssima porção de provolone. Mas hoje o Rubens Pitarelli é super especial. Teremos Euler do site O Furico ligando para o ilustre Serginho Malandro. Alô? Oi, Sérgio. Oi. Oi, Euler. Ei. É o Euler do Furico, tudo bom?
Quem tá falando? É o Euler do Portal do Furico, tudo bom, querido? Ah, fala, Andrade, beleza? Tudo certo? Só alegria, Gugu. Olha, eu queria primeiro parabenizar pra você, parabéns aí, que sucesso, que estouro, que arraso que você tá fazendo, menino. Tá assistindo o programa lá do Multishow? Tô assistindo, nossa, que família linda que você tem, teu filho super chique lá de Londres. Tá fazendo sucesso, a molecada, tá bem, o programa tá bem, porra. Menino, me fala aqui o que você achou da declaração de João Kleber no Twitter. De quem? De João Kleber, que ele deu aqui pra gente. Não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu. Que ele diz que esse projeto do Multishow, né, esse projeto ele já tinha até foi plagiado por você. Não tô sabendo nada, o que aconteceu, falei. Ah, agora vai virar o maior bafafá, querido. Não tô sabendo, o que ele falou, não sei o que tá acontecendo. Não, ele falou que você tenta ser ele, mas vai precisar de 10 anos ainda de profissionalismo pra chegar em João Kleber. Porra, bicho, que projeto de João Kleber, cara, porra. Isso aí é um reality da minha vida, isso aí é baseado naquele Osborne, que, pô, que mal bem foi esse Osborne que... Sabe o que é Osborne, né? É Osborne. Osborne, é, eu sempre falei errado. Ah, o João Kleber tá gagá, velho. João Kleber é que tá gagá. O João Kleber... Posso colocar que ele tá gagá? Mas pra ele tá falando essas coisas, ele tá gagá, bicho. O João Kleber é... Vocês têm muita rivalidade, não? Ah, eu não tenho rivalidade com ninguém, bicho. Pô, minha vida é um barato, eu não tenho tempo pra pensar em ninguém, brother. Pra mim, a minha vida é só alegria. Se eu sou isso, eu vou pensar em alguém, brother. Não tô conseguindo nem pensar na mulher que eu quero pegar, bicho. Vou pensar em alguém, porque alguém disse que não sei... Ai, Sérgio, abafa. Saudável. Menina, a gente adora o seu trabalho, viu, aqui, todo mundo. Levar alegria. Verdade. Levar alegria. Você se joga, menino, você é o máximo. Agora, me conta, e esse bafão aí da Fátima Bernardes com o William Bonner? Pô, não tô sabendo não, qual é o babado? Que ela saiu da Globo e vai pra Record? Pô, não tô sabendo não, brother. O que você tem pra declarar? Porque eles eram muito tempo, né, comandando o Jornal Nacional, aí se separou por causa da Patrícia Poeta, e agora ela tá apresentando na Record com a Ana Paula Padrão. Ah, brother, cada um sabe de si, né, brother? Cada um sabe o seu caminho, né? Cada um sabe pra onde anda, né, bicho? Mas você acha que ela deveria largar a Globo ou continuar na Globo? Não sei o que tá acontecendo, não sei que convite que ela recebeu, eu acho que... Cada um sabe do seu caminho. É verdade, tá um bafão e tem muita gente pra Record, né? Eu agora também com esse sucesso, tem três emissoras brigando por mim. Ah, a Globo, a Record e o SBT. Você é sucesso sempre. A Globo quer que eu vá pra Record, a Record quer que eu vá pra SBT. Que arraso, você contando todos. Serginho, você percebeu algo diferente nessa conversa? Algo diferente? Não, as pessoas só fazem um pouco longe, né? Que eu tô em Curitiba, às vezes dá um... Oi, Serginho Claudinei, querido da Litoral FM. Alô, Serginho, yo. O mestre das pegadinhas, essa explosão de alegria. Claudinei, querido, Litoral FM, tudo bem, querido? Tá certo, Globo. Você sempre fazendo pegadinha, tá certo. A gente resolveu armar essa pegadinha com o mestre, não é verdade, Serginho? Tá certo, Globo. Mandou bem na pegadinha do Iaia. Todo mundo ligado no Serginho Malandro. Ê, mulher! O Serginho vai cantar agora ao vivo pra toda a Litoral que tá curtindo forte. Mas eu só vou cantar se você assoviar, você tem que assoviar. Vamos agora, você me colocando numa saia justa, hein? Vamos lá, Serginho, canta pra gente aí. Conheci um capeta em forma de guri, Iaia! Conheci um capeta em forma de guri. Ei, Serginho, coisa boa, daqui a pouco a gente volta. Oi, Serginho. Valeu, Gugu. Ô, Serginho. Ei. Deixa eu te falar, tenho um grande carinho por você, todo mundo da Litoral, você sabe, inclusive pelo Liminha. Agora, quando você não quiser dar entrevista, só dá um toque pra produção, viu, querido? Tô conversando com você aqui, tu mandou eu cantar uma música, mandei você assoviar, brinquei contigo, abri não, a porta não. Desesperado. Não, você é fez... É no Gugu e aí, malandragem. Olha, no seu programa, no Multishow, ou quando você é convidado, você dá um gás. Agora que é Litoral, que é uma rádio pequena, você fez uma extrema má vontade. Eu tô falando contigo porque eu gosto de falar, brother. Eu falo com qualquer pessoa.
Então... qualquer pessoa que me liga fala, agora quem é você, eu não sei, bicho, se é Rádio Litoral, se é Fuxico, se é amigo do Liminha, ou se é primo do Silvio Santos. Tá certo, então, tá meu, certo. Quando você quiser falar comigo, você se apresenta e fala, ó, eu sou o fulano de tal, meu nome é tal, liga pra mim, porque eu não sei nem quem é você, bicho, eu tô falando contigo, porque, pô, eu sou um cara simpático, meu, e aí, é... Ó como o mundo é ingrato, como o mundo é ingrato, a gente tem... Aí, desligou, ei, Serginho, não pode ficar nervoso, daqui a pouco a gente tá de volta na Litoral. FM, Claudinei, querido. Jovem Pan, a número 1 do Brasil. E neste momento estamos indo embora com a certeza que voltaremos. Você continue na programação da rede Jovem Pan Sat, a maior e melhor rede de rádio del Brasólio. Tchau, gente. Pânico, volta valeu, depois. Valeu, tchau, valeu. Já terminou? Terminou! E eles não desistem! Se já terminou, vamos acabar! Já está na hora de encerrar! Pra quem já almoçou, pode aproveitar e sair pra cagar! Acabou mesmo! Acabou! Acabou mesmo!